Olá galera, tudo bem com vocês? Espero que sim. Felipe aqui na área. Galera. Não! Tá, morri. No problem. Agora vou te falar. Não tô lembrando dessa estrela não, galera. Tá, morri. No problem. Nossa. Galera, agora que vem pra cá. Ah, tá aquela estrela ali, ó. Tá. Ó, nós temos que vir pra cá. Vai aparecer uma pedra bem ali, ó. Tem que cair. É difícil, então bora. Yes! Galera. É, eu já volto, então. Um segundinho. Voltando aqui, galera. Acho que já tava até dormindo. Já pegamos, acho que, todas as estrelas aqui, né? Foi não, cuidado, galera. Pra não cair. Se a coisa ficar feia se cair. Bem ali, ó. Meu pai eterno, vai pro lado, não quero ir pra lá. Meu pai eterno, coisa bugada. Vai, anda, boneco. Não vai nem pra passar tudo.
É gelo que der. Canhão. Boa. Eu vou tirar aquele lá por lá. Foi longe demais. Foi muito longe, galera. Eu achava que tava muito longe. Eu tava pertinho. Que burro. Tá. Vamos. Corre, corre, corre. Ui. Ai. Caí. Oi. Acho que eu posso me atirar pra cima. Acho que dá pra me atirar lá em cima, né? Imagina. Atirar lá em cima. Não, acho que foi longe demais de novo. Não. Certo. Eu tenho que falar com o Branco de Neve. Snowman, né? Boa. Só fingir. Ah, não. Por pouco eu morri. Vamos pra outra fase. Todas... Pedra essa parte. Thank you.
pra fazer um teste. Escada tanto quanto muito perigosa. Not now. Eu não era pra salvar. Agora tem que botar o balde. Deu, foi destruído. Ganho de novo essa estrela, essa chave que eu já tinha.
Não! Não! Já volto, galera. Galera, tô aqui, né?